vem. Vai, Jô, desce aqui! Vai, João! Só botar a primeira, bota a primeira! Bota a primeira, solta a embreagem! Solta a embreagem, solta a embreagem, solta a embreagem! Dá. Tem uma marca aqui, pode vir, tem nada pra cá não. Não, pô, deixa aí pra depois tu descer. Não, pô, depois eu desço rapidinho, que a gente já desce, já sobe pra gente. Continuar. Estão aqui, rapaz, não vou segurar aqui não, Cé. É doido, calma aí. Cara, essa porcaria aqui em cima. Filmar a galera brincando. Serrinha do piloto, maravilha, delícia. Leonardo maluco. Filma. Levanta aí, mano. Tem que filmar, tem que filmar. A vó dele tá pegando fogo. Calma aí, calma aí. Calma aí. Pô, tu é doido, cara. Tu virou o guidão, cabeção. Vem, aqui, hein. Vai devagar. Pô, cara, tu virou o guidão, cabeção. Tem que jogar pro alto, rapaz. Então, mas tu perdeu o controle. Não, eu perdi aí, ó. Na hora que era pra brincar. Tira a moto daí. Calma aí. Calma aí. Tu era pra descer com essa moto, cara. O quê? Ele vai fazer alguma maluquice ali, pô. Calma aí. Vem, Joel, vem, Joel. Aqui, ó. Aqui? Espera pra tu descer com essa moto, cara. Joel, desce o caminho ali.
Quer matar o quê? Muito? Muito. Sério, cara? Calma aí, o Guidão do Leonardo amassou. Guidão do Leonardo tá amassado. Joel, desce com a minha moto por aqui, ó. Liga o botão aí. Vai amassar não? Não sei. Balança ela pra ver. Tem marcha? Aperta a embreagem, já desce com ela, isso. Liga ela agora, só ligar. Vai. Pera, calma aí. Liga o start, ó. Vai. Vem, vai, ó. Cara, o Leonardo caiu muito feio, mano. Chega, chega. Tem um cachorro ali dentro. Cara, tira, não filma não, merda. Me falou? Não.